Trata-se do terceiro livro do volume Escravidão 2. Chama-se Lugares Comuns e foi escrito em 1984. O volume não termina simplesmente com 3 livros. Este livro acaba em 7 de 1984. Em 8 de 1984 dá-se qualquer coisa que, eu digo em inglês, aquilo que me aconteceu, do ponto de vista psicológico, a nervous breakdown, e eu ainda inseri neste volume, por conseguinte, não sei se simplesmente um poema ou alguns poemas escassos, se forem alguns, chamado A Doença. Logo, a doença vai preludiar, ou preludia já neste volume, o volume seguinte, que se vai chamar justamente A Doença. Não vou tratar desse problema, vou simplesmente tentar apresentar 2 textos do tal livro, do terceiro livro, Lugares Comuns. Verbo sem começo. Danças de luz e sombras assaltam o quarto e o verso já está demasiado longo. Clarões de repentes quando as nuvens deixam do sol chegar a chuva iluminada. Estou assim, cada vez menos eu, homem perdido nesta grande ilusão que é sentir por dentro os indivíduos predicados do fora. Apetece, apesar de tudo, até do sofrimento, viver. Viver, não sei se intensamente, mas desta inolvidável maneira, sentindo que ora se é luz explodindo num quarto, que ora se é sombra iludindo o espaço. Danças de mim palpitam pela contradição, como se a coerência fosse a outra máscara, o desejo impoluto de sobreviver pela alegria, os olhos chamejando, a boca proferindo hinos. Cânticos aprazíveis, tomai-me, vivei-me, vagas de som, silhuetas do imponderável. Algures estou e sei que sou talvez nada. Escrevo, possuído pela ausência, esta febre onde a doença foi inexoravelmente escorraçada. Lanço-me até ao infinito e cumpro a dança.
expansões terríveis, onde a subjetividade subjaz ao remoinho da plena sensibilidade. Sentir em tudo a presença desse domínio, a força que galvaniza o pensamento devoluto, a arma que desgoverna o raciocínio da ordem. Vivê-las é meu fito, já que o destino sagra. Exalações do tumulto que vive na matéria, ei-las, as vozes sitiadas do sibilino silêncio, dizendo pela primeira vez a presença, a histeria oculta, a inexistência compassada. Outro poema, esta memória do futuro segredo, passo pacífico onde se alcança a eternidade. 17/5/1984. Segundo poema. Nada como nada. Ou melhor, nada como o nada. Nada como o descanso para me sentir homem. Há quem fale do trabalho e de deveres, mas para mim não é a receita adequada. Viver sentindo que o tempo tem um sentido, o pleno gozo da totalidade humana, dança de sensações subindo pelo corpo, quando o espírito liberto alcança o cosmos. Estar assim, respirando o mistério de existir, o olhar disperso na realidade do fora, o pensamento deslizando como um oráculo. Ver e ouvir e sentir ritmos telúricos, esquemas de matéria quando o dia arvora as peripécias habituais da história terrestre. Pensar a possível imaginação. Uma mulher sempre nua e tão ideal que o diálogo anímico se transforma no profundo desejo de nada. E ser, seguido da sombra que não mete medo, do sol que paira como explosão de esperma. Essa nódoa nefanda desafiando a leitura de séculos de doloroso estudo e de náusea. O resto é a sociedade execranda a prisão. O lugar amorfo da estupidez coletiva, a azáfama teratológica dos passos perdidos no sem sentido das fórmulas burocráticas. É a produção de riqueza
que nunca atinge o produtor, que se escapa e esvai castigo pelos mecanismos da esperteza e da classe que rege a comédia da condição humana. Bem tento fugir, não dar nada de mim, em vão. Comer, vestir, possuir a decência de um banho diário, paga-se com a prostituição da alma. Já não falo do corpo que se desclassifica como um suado trapo da ignomínia e do nojo. Pena ter caído aqui como um náufrago, neste mar obtuso da permanência. Filho de pais, cidadão onde o país é um nudoso escarro da ironia. Ao menos o descanso, fazer o menos possível, roubar de qualquer maneira a verdade cínica onde o poder putrefacto agoniza sem cama. 12/7/1984